disparo rimas tão rápido que ultrapassa a velocidade da luz. Esquecer a MC só tens uma opção, rezar a Jesus. Mas não penses que digo isto com alguma maldade, mas só mesmo um milagre que tornaria isso verdade. Flame, como é que tu queres rimar se as rimas te causam exaustão? Ele nem mete desodorizante que é para a Flame não entrar em combustão. Ok, é mesmo assim, eu aqui te limito o stock. E ele é mais um nigga armado em 50 na Candy Shop. À minha frente vejo duas desilusões, 50 MCs calharam-nos os mais morcões. Então mesmo bem um para o outro, juntos têm potencial, não para serem uma dupla, mas para formar um casal. O rap não tem visão, mas eu abro-vos a pestana, queimo os neurónios mais depressa do que marijuana. Ele quer ser MC, mas não consegue ser, porque tem tanta inteligência como tem de cabelo. Aqui eu entro, já sabes, eu sou Asteca, nós aqui vamos ganhar, é certo como ele ser careca. Ok, tu não entendes? Aqui eu passo para o véu. Mano, tu ainda és mais feio do que esse teu próprio chapéu. Ok, é mesmo assim, eu entro, trago as rimas fodidas, e ele veio de azul e tu com os casacos chunga da Adidas. Ok, é mesmo assim, o que é que eu te posso dizer? Mostra-te apenas uma palavra, mano, vai-te foder. Hip hop eu represento em intelecto, sou obeso, a obesidade do Flame reflete-se pelo seu peso. O lema de muita gente é corpo são e mente sã, o teu é passar o dia a comer deitado no sofá. Calma, mano, tu assim não vais a nenhum lado. Segue este conselho e inscreve-te no peso pesado. A tua mente em relação ao teu corpo está desproporcional, porque comes de caralho, mas passas fome mental. E ok, vieram dois nabos, mas eu já sei qual é o truque. É aqui não fazer um caralho e para casa pedir ao pessoal para botar no Facebook. Aqui eu entro e esmago estes dois cromos. Vocês querem rimar, mas eu é que vos vou foder os cornos. E ando com um flow marado que vocês nem estão a entender. E há, rimo alto, que é para tu não poderes dizer nada. Ok, mou, entendo aquilo que eu estou aqui a... Ei, calma, estou-me a enganar, volto ao início, começo outra vez do princípio e tu aqui vais cair como se fosse um precipício. Não estás a entender? Volto quarto a andar, dou tanta chapada que tu vais acabar por tombar. Nesta cultura és limitado. Nunca mais. Coitado, calharam-me dois fakes, imagina. Já rimei contigo e ainda tens voz de menina. Coitado, eu sei que tu és rapaz, mas parece paneleiro com o chapéu virado para trás. Não te aguentas, bro, estamos no coreto. Não vieram para ver vocês, foi um gordo e um preto. Não se aguento, bro, é sempre assim. Não sei porque é que tu continuas a olhar com essa cara para mim. Não te aguentas, bro, agora até te ris, mas com o meu rap já te deixei no pescoço uma cicatriz. Não te aguentaste, bro, és tipo o ecoponto. Quando viras-te quadro para levar nele já estás pronto. Não te aguentas, olha este niga, como a tua mãe, bro, sua é só fadiga. Eu até brinco, mas hoje não trouxe o brinco. A tua mãe é tipo lombo e eu gosto e muito trinco. Sempre a dar, bro, não digas nada. Daqui a pouco vais dizer que comeste a minha namorada. Então caga, fui eu primeiro a ser solteiro. Gosto de comer a tua primeiro, é para treinar. Deixa-te levar, porque daqui a pouco eu sei que ele já te vai apalpar. É sempre assim, bro, toma lá um golo. E ele vai-te ao rabo, tu chupas, ai que tolo. Eu começo então a improvisar aqui contra o MCJP, o MC que veio pedir para entrar no meu CD. E então entra aqui e começa em exaustão. És o Santa? Aleluia, Nossa Senhora da Conceição. Desculpa lá entrar assim, Santa. Tu entras aqui e a tua rima não espanta. Aliás, estou farto, estes gajos só me servem para lamber o glúteo. Assim, ainda queres rimar contra este puto? Eu volto aqui e entro assim em emoção. Dois otários, eu agora vou criar impulsão. Estou farto destes nabos, putos do caralho, que só chegam aqui e só me pedem para chupar o bergalho. Vocês não trazem dicas boas, deviam ter trazido o vosso caderno. Não se esqueçam, eu aqueço, querem mais um pouco de calor? Hoje é inverno. Eu entro a matar e o flame aqui não se cansa. Aliás, será que vocês ainda não perderam as esperanças? De quê? De lutar contra mim? Aliás, de falar e faltar as esperanças. Hoje o professor vai ensinar a rimar duas crianças. Desculpa ser assim, o flame aqui é doutor. O doutor que chega aqui e te empurra com rancor. Tempo! Meu nome é Santa e sim, tens zero de inteligência. É por isso que não ganhas batalhas, Santa, paciência. Tu não tens mensagem como musicaus, ofereço-te vestes de prenda, chama-me Santa Claus. Meu nome é Santa, tenho orgulho e não vergonha, ficava envergonhado era se tivesse a tua fronha. Com uma cara dessas acredita que ninguém sonha, os teus pais dizem aos amigos que quem trouxe foi a cegonha.
A rimar tu metes mais água do que a que existe no mundo. Tu já és fete, traz dicas fetes, mano, assim vais ao fundo. Assim não pode ser o que é que tu queres mandar. Fizeste para improviso, mas estiveste em casa a decorar. Não consigo entender, ok, rimei-te no nabab. Tu eras o júri mesmo... Ei, mano, caga nisso, volta outra vez para te mostrar o que é o português. Já te matei agora, mas já te matei noutra vez. Tu sabes como é que é? Pediste... Disseste que eu rimei no teu CD. Puto, entende só quem é o puto JP. Agora entro para matar-te aquele nigga, olhar. Falaste de mim, bro, mas à minha frente não tens coragem para falar. Ou peço desculpa, agora me enganei. Mas volto outra vez, bro, eu sei que não sou o rei. Agora rimo mais pausado para pensar nas dicas. Moço, vai para casa, quando eu rimo nem te acreditas. Porfas, não tens talento, os teus versos não são coerentes. Está tão escuro aqui que eu só te vejo por causa dos dentes. Mano, estás-te a rir? Sais tanta merda, eu até fiquei cético. Tu és gordo, mas a inteligência és anorético. Calma, calma, eu não quero que ele leve a mal. Ele passa muito fome, mas é fome mental. Mano, tu és gordo, isso eu já disse. Caga, o que é que tu queres? É um kiss, meu? Não levas nada disso. Eu sou fiel ao hip-hop, assumo o compromisso. Mano, o vosso percurso no rap é meramente provisório. E eles só vieram porque o improviso não era obrigatório. Foi o rei que impôs a regra, não vim aqui inventar, mas nós somos melhores no freestyle do que vocês a decorar. Então eu entro outra vez, agora falo da tua mãe. Tu sabes, quando eu entro, bro, não entro para cuspir bem. Então entro porque a dica não foi excessiva ou a tal. Quando eu entro, deixo a MC a passar mal. Tempo! Já vi que estes dois otários agora pisaram um risco. Se eu sou gordo, é porque a vossa mãe é o meu petisco. Desculpa ser assim, o puto agora é que pensa. Aliás, guardei a vossa mãe lá em casa, está na minha despensa. Desculpa ser assim, hoje o professor vai dar uma aula de anatomia. Se o puto, mano, fosse hipócrita, vocês eram uma hemorragia. Eu estou farto destes otários que me cansam a cabeça. Otários do caralho, puta das princesas. Esses otários só trazem rimas decoradas. E ah, que bacana. Mas ao fim e ao cabo vocês só aparecem quando o céu fecha o pano. Estou farto destes nabos, MCs sonhadores, que só chegam aqui e vêm pedir autógrafos depois desses rancores. O MC aqui dá improviso e agora vou passar a palavra ao Curvas. É ele que os vai estrangular e deixar-vos no chão, minhas putas. Sempre a dar na boa, bro. Eu brincava uma coça. Se já vieram os bois, tragam agora a carroça. Ninguém se aguenta, bro. Isto aqui é o pagode. Bro, tu és chaval demais e nem sequer tens bigode. Tu não te aguentas, olhas para a minha cara preta. Daqui a pouco estás de joelho, estás a bater uma punheta. Que anda nojo, bro. Isto é pornografia, mas o que tu gostas é muita pedofilia. Pões-te abaixo, bro, Santa Cruz. Este gajo aqui, bro, Jesus, tem a cara cheia de bus. Não sei o que se passa. Ficas a olhar para mim com essa cara de carraça. Sorriso feio, bro. E ao bocado a tua dica decorada. Não me viste porque eu tinha os dentes e a boca fechada. Bro, sente, porque isto aqui é as minhas bolas. Tu ficas a olhar nos olhos porque só tens essas argolas. Enterrei-me uma beca, não interessa, é brincadeira. Só vim hoje com ele porque ele hoje vai servir de travesseira. É mesmo assim, bro. E agora passo a vocês. Eu não trouxe aqui rimas decoradas porque nem na escola fazia os TPCs. Desculpa, bro, é o Dumbo. E se vocês estão na aula, então vocês do Deus chumbo. Sempre a dar, bro, sua boca de retrete. E este gajo pequenino tenta esquecer o valete. Tu não és valete, bro, não tentes decorar. Porque este gajo daqui a pouco vai para a barca embarcar. Vais para onde, bro? Conhecer a Lúcia, tu com essa barba parece um tempo de pelúcia.